isso. Olha a tempestade que tá caindo, olha isso. Muito forte. Uau. Filmando ao vivo pra vocês essa nevasca que está caindo com vontade aqui na América. Olha isso. Não sei se vai ficar boa. Hoje a minha câmera tá carregando, estou filmando do celular. Uau, oh my God. Pra vocês verem aí, tá um pouco embaçado porque tá ficando lá molhando a câmera. Uau, olha isso, oh my God. Depois filmo mais pra vocês, ok? Já rasparam na frente, mas já está cobrindo de neve de novo. Olha isso. Pra quem nunca viu uma nevasca, tá aí. Uma das, acho que mais fortes nevasca desde que eu cheguei aqui, que eu já vi. Uau. Very nice, mas muito perigoso pra sair de casa. Uhul! Essa é a América, galera. Inverno é terrível. Aquele ali é meu irmão que trabalha raspando neve. Ele trabalha aqui no condomínio, fazendo a limpeza da neve para o pessoal sair. Largo. Valeu, depois filmo mais pra vocês porque minha mão está congelando. Bye. Olha isso, olha isso. Olha, galera, olha. Oh my God. Ai, ai, ai. Olha isso. Tava parando de filmar, mas olha só. Veio forte de novo. Valeu, galera do YouTube. Depois volto com mais pra vocês, ok? Bye, bye.